Fala pessoal, beleza? Eu sou o professor Alisson e junto com o professor Antônio iremos iniciar um curso agora na segunda-feira, que é um curso online, tá? Online em tempo real, onde você consegue interagir com os professores, tá? Esse é um curso focado em iPhone, tá? Então a gente vai aprender a analisar a placa de iPhone, a trocar componentes da placa, né, usar a microsoldagem, a entender como que funciona a placa de um iPhone, né? Aprender a ler, interpretar esquema, analisar a placa, medir, aferir, usar equipamentos voltados para a placa de iPhone. Então é um curso muito interessante. A primeira aula desse curso, pessoal, é uma aula gratuita, onde você vai poder degustar, né? E ver se realmente vale a pena investir no curso ou não. Então você não vai pagar nada por essa aula, tá? Eu vou fazer uma aula hoje para vocês aqui, né? É uma das aulas, né, que a gente passa durante o curso, são 15 aulas esse curso, nos horários das 16h30 até as 18 horas, tá? São 15 aulas, como eu disse, de segunda a sexta-feira. Então dá 3 semanas o curso. Eu vou fazer uma aula hoje aqui para vocês verem, né, e entender um pouco como que é a dinâmica do nosso curso online em tempo real. E se vocês gostarem, aí vocês vão se matricular. A gente vai deixar um link aqui embaixo, né? Que é um. A gente vai deixar um link aqui embaixo, onde se você clicar, você vai ser direcionado a um grupo do WhatsApp. E nesse grupo do WhatsApp, a gente vai passar mais informações sobre o curso, né? E essa galera que entrar nesse grupo vai participar da primeira aula sem pagar nada, tá? Uma aula gratuita para vocês verem se o curso é bom ou não. E aí, a partir da segunda aula, aí só vai ficar a galera que se matricular no curso. Beleza? Fala preço, Antônio, do curso? Fala, é bom falar, né? Então vamos falar o preço. Esse curso é R$ 200, tá? Barato. Não vai pesar para ninguém e você vai ter 15 aulas, né, com duração de 1h30 cada aula de conteúdo. E um conserto só já paga o curso, né? Pois é, um conserto só já paga o curso. Um conserto dos mais baratos, né, quando se fala de placa de iPhone. Então vale muito a pena, pessoal. Beleza? Tem mais algum recado que eu esqueci, Antônio? É isso, né? A partir da semana que vem o curso vai começar, né? Todos os dias, né? Às 4h30 da tarde. A primeira aula é uma aula de degustação gratuita para que vocês possam conhecer a didática dos professores, né? Se identificar ou não. E após isso, os alunos matriculados vão permanecer no grupo e vai ter o suporte durante o período da aula, né? Para tirar Bem dúvidas, lembrado. fazer perguntas, né? Bem lembrado. É exatamente isso. Então você vai fazer o curso, né? Você vai ter um suporte pós o curso também. E durante o curso, esse grupo funciona. Então, nas aulas ali, se você não conseguiu ver ao vivo, não tem problema, que você tem o link, você vê a hora que você achar melhor. E se tiver dúvida, você vai jogar essa dúvida no grupo, né, do WhatsApp e a gente vai interagir nesse grupo aí. Beleza? Então é isso, né? Vamos para a aula. Vou fazer um exercício aqui de microsoldagem, que também faz parte do curso. Vai ter esse e muito mais. Beleza? Então é o passo a passo da troca de um conector FPC. Para você não derreter mais o conector, para você não danificar mais um FPC na hora da substituição. Beleza? Passo a passo. Vamos lá então. Bom, vamos lá então. Para tudo existe processo, tá? Costumo dizer isso nas aulas. Para tudo existe processo. Se seguir processo, dá certo. Se arriscar e fizer tentativas que surgem na sua cabeça ali, a possibilidade de dar certo diminui. Não é que é errado, mas você vai ter que treinar muito mais para fazer. Agora a gente já está habituado a fazer algumas coisas. Se seguir o processo que for ensinado, a chance de êxito é lá em cima. Então vamos lá para substituição de um FPC. Aí vocês estão vendo a imagem de um conector da câmera traseira do iPhone 7. É a câmera traseira? Deixa eu ver. É a câmera traseira do iPhone 7. É isso mesmo, tá? Então a câmera traseira do iPhone 7, vocês conseguem observar que essa conexão, né? Ela tem uma borrachinha em volta, uma vedação em volta dela e embaixo dessa vedação tem componentes resinados. Então a primeira coisa é a gente deixar esse conector FPC livre, tá? Livre de qualquer obstáculo aí
que possa atrapalhar a nossa remoção. Então é isso que a gente vai fazer agora. Deixa eu ver aqui se está legal aqui a imagem para mim no microscópio. Tá legal. Vamos ajustar um pouco melhor. Beleza. Tá? Então esse é o primeiro passo. Limpar em volta do conector, deixar ele livre para a gente conseguir remover. Depois tem outras coisas que a gente vai ter que fazer para poder tirar esse conector sem danificar. Vamos imaginar que a gente vai tirar o conector de uma placa sucata e aproveitar esse mesmo conector em uma placa nova. Certo? Então eu quero tirar esse conector sem danificar e depois vou colocar sem danificar também. Essa é a ideia. Ó, tiramos então a borrachinha de vedação, né? Que é um isolante. E aqui a gente consegue observar que existe resina em cima de vários componentes. E aqui também. Ó, essa resina, ela já está atrapalhando os contatos do conector aqui, tá vendo? Então eu tenho que tirar essa resina, eu não preciso tirar totalmente, mas eu tenho que tirar uma parte dela para poder deixar livre o meu conector, como eu já disse. Existem duas maneiras para remover essa resina, tá? E não tem o que é certo e o que é errado. Tudo que você usar para remoção, dá para ser usado desde que você respeite alguns limites, né? Ah, tem a questão do removedor de resina e tem a questão da temperatura. Removedor de resina também é útil em algumas situações, só que tem que ser usado com cuidado. Não vou usar o removedor de resina nessa situação. Aqui a gente vai remover a resina com calor, certo? No curso eu mostro como usa o removedor, tá? Então, para remover essa resina com calor, a gente vai usar a estação de retrabalho, tá? Com uma temperatura de aproximadamente 180 graus. Esse stand que é usado nessa conexão tem liga de prata, então o ponto de fusão dele é aproximadamente 217 graus. Então eu não quero dessoldar componentes próximos, né? E nem quero dessoldar o conector a princípio. Então eu vou somente amolecer essa resina para poder dar espaço para remoção do FPC. Então, para amolecer, eu vou usar em torno de 180 graus. Você pode usar menos também, pode usar 150 graus. É só para deixar essa resina um pouco quente e ela amolecer com facilidade e eu conseguir remover com a pinça. Veja bem, removi pouca coisa da resina, né, porque eu não quero desproteger os componentes que estão em volta, né, a ideia aí é simplesmente deixar o FPC livre, né, para remoção, e eu fiz uma limpeza rápida, né, com um pincelzinho, pincel de pintura comum e álcool isopropílico. Tá? Então já está limpinho. E eu já consigo remover esse conector FPC, certo? Se vocês acharem que deve tirar mais resina aí, beleza, fica à vontade, dá pra remover mais. Usando uma temperatura baixa. A ideia não é que o estanho entre em ponto de fusão e muito menos que o conector deforme, né, por excesso de calor. Então a gente vai usar uma temperatura baixa. Então, o próximo passo agora, o que que é? Tirar esse conector, né? Como que eu vou tirar esse conector de uma forma rápida? Eu posso usar um fluxo de ação rápida, um fluxo pastoso de ação rápida, que aí no caso seria um fluxo resinado, aqueles mais puxado para o marrom, quanto mais escuro, mais rápida é a ação dele. Porém, esse fluxo é bom de um lado e ruim do outro, porque a gente não pode usar eles próximos a BGA, porque se ele entra embaixo de algum BGA, pode nos causar problemas futuros, como oxidação nos pads, né? E até deixar uma impureza condutiva, né? Que posteriormente essa impureza ela pode secar e ficar uma crosta que possa conduzir entre os pads e gerar um outro defeito. Enfim,
pode ser usado o fluxo pastoso resinado ou um estanho em pasta, para a gente conseguir abaixar a fusão desse estanho que está aqui. Abaixando a fusão desse estanho, a gente consegue tirar ele de uma forma mais rápida também, tá? Nesse exemplo aqui, eu vou colocar um pouquinho de estanho em pasta e vou colocar um pouquinho de fluxo pastoso também, tá? Para a gente acelerar bem o processo de fusão do estanho e conseguir remover com menos tempo, né? Antes que o plástico derreta. Bom, para esse procedimento, então, a gente vai usar a estação de retrabalho com aproximadamente 300 graus. Essa questão do calor, da quantidade de grau que a gente vai usar ali, só aí varia de máquina para máquina. Não pense que você vai colocar na sua Yashun 300 graus, que vai sair 300 graus. Que você vai colocar na sua AFR, na sua Ikari, né, 300 graus, que vai sair 300 graus. Enfim, você precisa ter a certeza que a sua estação está aferida da forma correta. Tá? Então, para isso, também tem algumas dicas no curso avançado, como você vai calibrar a sua máquina. Tá? Então, vamos começar esse processo aqui. Vou acrescentar o fluxo, um pouquinho de estanho em pasta e colocar 300 graus na minha estação. Dessa maneira, a gente consegue remover o FPC de uma forma mais rápida, aquecendo menos a placa e com menos chance de danificar o FPC ou superaquecer a placa e danificar outras coisas da placa, certo? Então aí com 300 graus a gente consegue tirar esse conector. Ó, nem sempre quando você tira por cima, ele fica 100% alinhado. Às vezes ele dá uma desalinhadinha, mas nada tão complexo que você não consiga colocar ele no lugar. Ele não pode desalinhar muitos contatos, né? Ficar aquela coisa muito feia. Mas se ele desalinhar um pouquinho, beleza. Caso você queira um conector 100% alinhado, você vai ter que comprar um conector novo ou tirar um conector de uma outra placa sucata sem colocar calor em cima. Aí você vai ter um conector 100% alinhado, tá? Bom, tiramos o conector FPC, agora eu vou limpar ele bem, né? Porque está com resíduo de fluxo, vou jogar um pouquinho de álcool isopropílico, né? Vou passar o pincelzinho aqui nele, para deixar ele bem limpinho. Ó, passo um pincel, deixa ele o mais limpo possível, né? Tira todo o excesso de fluxo. Beleza, fez isso, deixa ele ali em stand-by para depois a gente usar. O conectorzinho está ali do lado, bem bonitinho. Agora a gente vai limpar e preparar essa placa aí, certo? Vamos dar uma preparada nessa placa. Eu vou ligar aqui o ferro de solda. Vou colocar um pouquinho de estanho em pasta ali e dar uma... Se vocês notarem, né, que tem excesso de estanho, pessoal, pode passar a malha de soldadora, tirar, né, esse excesso de estanho. Agora, se não tiver muito ruim, né, aí você pode simplesmente alinhar. Eu já coloquei um pouquinho de estanho em pasta, eu vou colocar mais um pouquinho só para dar uma alinhada aqui. E depois disso, a gente vai colocar o conector no lugar.
vou fazer diferente, eu vou colocar o estanho em pasta e vou limpar com a malha em excesso, tá? Para ficar um negócio bem bonitinho. Feito isso, a gente vai usar o mesmo fluxo que está aí, tá? Não precisa limpar para colocar fluxo novamente. Então a gente usa o mesmo fluxo que está aí e limpa depois, tá? Porque a gente acabou de renovar o estanho, estanho zero, estanho novo. Ficou curioso para terminar esse processo? Então, entra no grupo que a gente vai deixar o link aqui embaixo. Vou finalizar esse processo aqui. Em uma das nossas aulas, na verdade, do curso, a gente tem esse processo que é troca de conector FPC, né? Então, tem mais alguns macetes que a gente usa para ele assentar 100% no lugar. Beleza? Então, para você que quer conhecer o nosso trabalho, né, e quer participar da primeira aula gratuita, entra no link aqui embaixo, entra lá no grupo do WhatsApp, onde a gente vai passar mais informações sobre o curso. Para você que já foi aluno da JCL, não precisa, né, que você já participou dos nossos cursos online. Agora, quem tem curiosidade e vontade, pode entrar aí para a gente seguir aí os 15 dias juntos. Lembrando que a primeira aula é gratuita para você poder conhecer o nosso trabalho. Então, o início do curso, a primeira aula, na verdade, né, que será gratuita no dia 23, no próximo dia 23 agora, valorzinho simbólico de R$200, que um reparo básico você já paga o curso. E é isso, mano. Ah, você fica legal. Curso de 15 dias, né, uma hora e meia por aula, completando o curso, você vai receber um certificado aqui da JCL. Beleza? Então esse curso será com o professor Alisson e com o professor Antônio. Vai ter muito, não é só microsoldagem, isso aqui é uma das 15 aulas, né? Lembrando que o professor Antônio vai passar também muita coisa de análise. Então é uma aula professor Antônio, uma aula eu. Uma aula professor Antônio, uma aula eu. Beleza? E aí a gente vai passar muito conteúdo envolvendo análise, microsoldagem e tudo que você precisa para aprender a reparar a placa de iPhone. Tá bom? Então é isso aí, galera. Espero vocês no grupo do WhatsApp. Um grande abraço e tamo junto!